Vem conferir a novidade da NZI comigo? Apresento a vocês o Go Rider, com design moderno, conforto e segurança em um único capacete. Feito em resina termoplástica, ele é leve e resistente. Possui sistema de retirada de emergência, forração removível e lavável, além de 2 tamanhos de casco para ajuste perfeito. Conta com 3 entradas de ar para ventilação máxima, visor solar retrátil, fechamento micrométrico, narigueira, bavete e o destaque, que é o suporte pronto para sua câmera de ação. NZI Go Rider, segurança, estilo e funcionalidade na estrada. Deixe nos comentários o que vocês acharam. Tchau!